Ah, vamos indo aí. Aham. Caraca, quanta moto. E aí galera, como é que vocês estão? Tudo na paz? Iniciando mais um videozinho aqui. Mais um rolezinho pra conta hoje está se iniciando. Cara, não sei nem quanta moto deve ter umas 20 motos aqui, fácil. É moto pra caramba. Estamos indo ali tomar um cafezinho, Itmarsum. E bora lá. Aí, já começaram já os trabalhos. Essa galera tá tudo junto aí, pesada. Segura aí, mozão. Segura aí. Segura aí, amorzão.
Segura aí.